Productivity basically translates to income for a haulage company. How much load the truck carries, how much distance it travels, and the transport rate decides how much each truck and driver generates. So improvements in any of these areas can have a very direct impact on profitability. Milton Natal works in sugarcane country, Brazil. The productivity of his 4-trailer, 100-ton road train affects the entire industry of sugar. In Brazil, the tractor is called a Romeo, and the trailer is called a Julieta. A 4-trailer combination is called a Penta, and that's what Milton has been driving. Penta, a história de andar com Penta exige do motorista experiente, tá com ele acostumado, né? Que é andar com uma carreta e um Penta, que chama Romeo e Julieta, né? Que seria. E com um Penta é diferente. Você não pode nem pensar em usar broquilho descendo e nem só o freio do pé, sabe? Né? Você tem que usar o da carreta, estacionário, mais o da carreta. Que aí ele alinha o caminhão. Se você usar o freio motor e só o freio de pé, as carretas podem empurrar o caminhão, ele pode fazer isso aqui, ó. Aí pode acontecer um acidente, dá um L e pronto, aí vai tudo. A carga mais pesada que eu levei, uma vez foi com um Penta e uma vez só, uma viagem só também. Como foi a primeira no começo, a gente ficou meio cismado, mas foi tudo de bom, de boa. Não tem problema nenhum. Meio devagar, mas foi bem. Experience counts. What's your story?